Como que a gente usa, Rubem, a matemática na cobertura de brancos? Então, né, como todos os colegas já falaram, o quanto é importante medidas, o quanto é importante nós respeitarmos, né, o que o fabricante pede, né, no produto. Na cobertura de brancos, eu tenho que levar em conta, o Alejandro, o cabelo natural, né, da cliente. Eu uso a matemática para quando acontece aí a questão da não cobertura, o porquê que acontece, né? O que que eu tenho que misturar para tentar conseguir aí essa cobertura, né? Eu posso estar usando aí o dourado, né? A base, né? Em medidas iguais. Tenho que ver o OX quando não consigo, né? Se o cabelo é 100% branco, a gente usa um OX. Com uma volumagem mais alta, né, para ter aí uma abertura maior de cutícula, para estar fazendo essa cobertura dos brancos. Mas e a questão da quantidade de cálculos que se faz? A gente está falando aqui sobre cálculos, né, matemática. E existem cálculos que se faz na quantidade de branco para poder fazer a mistura no produto. Eu não estou fazendo uma pergunta para você, não, tá? Eu estou fazendo uma pergunta meio que complicando para você pegar e explicar o que você entendeu. Vai lá, Rubem. Não, em questão de cálculos e quantidade de produtos, é sempre meio a meio, né? Para mim, cobrir o branco, eu preciso aí, né? Dependendo da altura, né? Eu preciso da base. E no caso do natural, eu preciso aí sempre de um reflexo mais frio para entregar uma cor mais fria. Então, esse cálculo é sempre meio a meio, né? Por quê? Porque se eu tenho mais, digamos que eu tenho uma influência maior de base, eu posso deixar esse natural mais quente. Se eu tenho uma influência maior do reflexo, eu posso aí não ter uma cobertura perfeita do branco.